Olá, meus amigos, estamos aqui então para fazer os comentários da partida, né? Qual que é a diferença de comentário e análise? O comentário você faz em um vídeo, tá? A análise, literalmente, não é força de expressão, não. Eu ficaria aqui mais de ano, inclusive com a ajuda de programas, para analisar essa partida e não iria conseguir. O volume do jogo é muito grande, então isso não é uma análise, é apenas alguns comentários aqui de partida, tá? Então essa é a diferença. Como é também a diferença de você dar um like e um like de mestre? Qual que é a diferença disso? Você dando um like, você vai lá e aperta like. Você dando um like de mestre, primeiro você tem que se inscrever no canal. Por que isso? Porque quando você se inscreve no canal, você já vira mestre, você já é mestre, é inscrito, é mestre. Se você é mestre e deu um like, é claro que você deu um like de mestre, ok? Então vamos se inscrever no canal, vamos dar o like de mestre, vamos ativar o sininho e essa anarquia toda aí, ok? Então vamos lá. Veja, pessoal, foi uma partida bacana, um jogador de rate alto. Ele me faz uma inovação teórica, né? Uma tipo de uma blinder, né? Recusando a espanhola. Eu achei fantástico isso, né? Isso é coisa de mestre, rapaz, um lance desse, ó. E um lance viável, né? Viável. Eu senti problemas aqui durante toda a partida. Muito bacana essa inovação do mestre aqui, ó. Deve ter uma teoria do conhecimento muito grande, ok? Aí eu fiquei mais perdido que cego em tiroteio e joguei. Eu falei, eu vou jogar do jeito que eu jogo sempre, né? Aí o homem ainda vem com C1, D2. Eu falei, vixe Maria, que anarquia é essa, né? Aí eu falei, eu vou escorregar aqui pro canto. Aí ele escorregou lá pro canto também. Eu falei, eu vou prender tudo. Qual que é a minha ideia? Prender o cavalo, né? Se ele vier, eu vou lá e vou fazer uma anarquia dessa, ó. Né? Mas que é isso? O homem falou, nada de prender cavalo. Pega e me põe o peão, rapaz. Aí eu peguei e pus o peão, minei, né, as casas. As casas dele é E3 e G3, ó. Ele não pode dominar que eu dou uma, tomo duas. Se ele troca aqui, eu acredito que seria mais fraco. Por isso que eu falei na partida que eu acreditava mais em B2 A3. Porque eu jogo cá, ó, ele não pode atacar. Não pode jogar cá, porque leva essa bucha aqui, ó, né? Tem essa bucha aqui ainda, né? Aí ele só poderia trocar, ó, né? É perdida, é uma posição perdida? Não é perdida, mas depois que eu jogar cá, ó, começa a ficar estranho a coisa, né? Começa a ficar realmente estranho. E aí ele pegou e jogou o B2, que eu calculei. Aí quando eu joguei cá, que dama que eu falei aqui para vocês, né? Quando ele atacou, que eu joguei esse, né? Eu falei de uma dama aqui para vocês, esse daqui, ó. É claro que eu não tô falando que eu vou cair na dama, que eu vou perder, faz parte da teoria do conhecimento, ó. Ele joga cá, né? Por exemplo, eu vou atacar a peça dele, ele tem essa bucha, ó. Ele vai ter essa bucha aqui, essa ameaça, ó, né? Por que que eu fiz a dama cá? Porque eu falei na partida que ele faria, porque se eu jogo cá, ó, não vai ter mais a dama em B8, mas tem a ideia ainda da dama cá, ó, né? Veja, tem a ideia da bucha aqui ainda, né? Então veja bem, o que que eu teria que fazer aqui? Eu teria que jogar isso. Porque se ele ataca, eu jogo lá, ele toma as duas, eu tomo as duas para trás e seguiria o jogo. Só que se eu jogo, né? E ele joga, ó, começa a ficar esquisito, né? Aí se ele jogar, eu entro, né? Veja, se ele jogar, eu entro, né? Aí sai, vem. Faz dama, teria umas buchas assim, mais ou menos, ó. Né? Só que aí sobraria cá, ó. Né? Então ele poderia ir com essa, ó.
Aí eu entro do mesmo jeito. Ele sai, eu dou duas por duas, ó. E ele toma para trás. Eu acredito que aí tá numa posição boa, né? Um jogo franco, aberto, porque uma domina duas aqui, mas em compensação, preta tá perdendo, ganhando uma peça, ok? Mas quando eu comecei a ver todas essas anarquias, eu falei: não, é pouco tempo para você analisar, né? Aí eu peguei e tirei a peça que é a alavanca de fazer a dama. Veja, olha, se eu deixo essa peça, ele está ameaçando dar e dar as três. Se eu tiro a peça, eu tirei a opção de dama dele, ó. Né? Eu acho que o correto dele teria sido dar esse lance aqui primeiro para me forçar esse e depois fazer esse daqui, ó. Eu acho que ele se sairia melhor, né? Agora eu poderia trocar, por exemplo, né? Se ele viesse, eu ponho o peão. Se ele defende lá, eu ponho essa bucha aqui, ó. Né? Então ficaria, talvez fosse melhor. Mas essa linha que ele escolheu não foi ruim, não. Tá? Foi uma linha boa, né? Aí ele pegou e trocou, ó. Ameaçou essa bucha aqui para mim, ó. Aí quando ele jogou essa anarquia aqui, eu lembrei da partida do Lorival e do Wigman. O Lorival deixou de ganhar porque não viu essa ideia uns 4, 5 lances antes, né? Aí eu joguei, ele poderia ter jogado o carro. Porque eu não posso atacar lá que tem essa bucha, ó. Tá vendo? É claro que não teria maiores problemas, mas é uma defesa, né? Não deixa de ser uma defesa. Aí ele pegou, atacou, eu saí, né? Quando ele jogou cá, me surpreendeu, porque na realidade eu esperava esse lance aqui dele, né? Por que esse lance? Porque se eu for lá, eu vou estar muito inferior, ó. Olha como que damas é. Parece que pretas está inferior aí, né? É, brancas está inferior. Mas não, quem está inferior é pretas. Por causa dessa anarquia aqui, ó. Vamos ver então. Tem três somado, ó. Uma, duas e três. Vamos começar com essa. Toma lá, ó. Toma duas aqui. Tomou, deu para trás, fez dama, eu quero brancas. Vamos ver outra anarquia então. Se tomar para cá, toma duas, agora tem duas tomada, né? Se tomar para lá, ó, dá para trás e ficou a mesma bucha da passada. Eu quero brancas. E se tomar para cá, né? Faz dama cá, ó. E é claro que eu quero brancas, né? E se tomar para lá, faz dama cá, e é claro que eu quero brancas, ó. Tá? Então eu não podia dar essa anarquia desse lance aqui. Aí eu teria que fazer esse, ó. Qual que é a diferença? Qual que é a diferença de fazer esse lance? Porque agora, quando ele jogar essa anarquia, se eu jogar lá, ó, ele toma para trás. Eu vou, ele vem, eu venho, ele vem, eu vou, ele vem aqui, ó. Eu venho, né? Aliás, eu sacrifico, ó. Eu sacrifico e venho, ele sacrifica e vem, eu jogo, ele joga. Agora, quando eu jogar lá, não tem mais aquela peça minha aqui, ó, para mim fazer a alavanca impedindo a dama dele, ó. Agora eu jogo lá, ele jogou dama aqui, ó. Se eu jogar aqui, eu tô perdido, ó. Olha que interessante, tô perdido, né? Não tem lance possível que eu não posso nem sacrificar a peça, né? Então, a diferença é o seguinte, preste atenção nessa anarquia aqui. Veja, se ele pega, quando trocou aqui, que deu, se ele deu aqui direto, ele manteve essa peça dobrada que tem a 1 lá, ó. Tá? E é claro, quando pega e toma que eu ataco, ele ficou com debilidades, ó. Ele ficou com debilidades, né? Embora tinha contra-jogo. E se ele, antes de fazer essa anarquia aqui, ele ataca cá, né? E eu
Troco, ó, veja, eu estou trocando, eu estou tirando essa peça dele. Na realidade, o que está acontecendo aqui, ó? O que está acontecendo aqui? Quando ele vem, que eu vou, né? Se ele der lá, ó, eu tomo, ele toma, e essas peças ainda continua em jogo, né? E se ele entrar cá, ó, a hora que eu der, eu estou trocando B4 por D8. Eu já falei dessa troca à distância para vocês, né? Então, ele vai tomar e eu vou tomar. Veja, saiu B4 e saiu D8 do tabuleiro. Aí, sim, ele faria. É uma diferença enorme, né? A partir do momento que ele fez e criou essa debilidade que eu ataquei, né, que ele saiu... E eu vim, o melhor lance dele era esse, ó. Por que que era esse? Toma, né? Eu entro, ele toma, eu tomo, né? E ele, deixa eu ver aqui, pode jogar cá, ó, né? Ou ainda, pode jogar cá. É esse que é o lance que eu tava procurando. Que eu vi lá na hora, veja, eu não posso atacar que ele vem, ó, eu quero brancas, né? Aí eu jogo, aí ele joga, aí eu jogo, aí ele joga, eu jogo, ele joga e eu jogo cá, ó. Veja como que é diferente, né? Totalmente diferente, né? Aí ele pode até jogar cá. Não tem problema, né? Se jogar aqui, pode simplesmente sair, ó. Faz dama, trocou, ó. Não vejo maiores problemas. Ah, mestre, mas aí ele não faz dama, ele joga cá, ó. Quando sair, ele joga cá, ó. Aí você toma e faz dama e troca do mesmo jeito, ficou até pior, né? Ah, mas ele pode ir lá, ó. Vai lá, troca aqui, pronto. Trocou, fez dama, tá empate, né? Então, eu acredito que ele não viu essa linha aqui, né? Ele não viu essa linha de poder ir. Aí eu ataquei, ele deu, aí veio, eu vim, tomou. Aí eu vim, quando ele sacrificou, eu achei que ele fosse jogar esse daqui, ó, para que eu não pudesse ir. Isso faz parte da teoria do conhecimento, né? Então, é claro, eu ia sacrificar e jogar. Eu acredito que ele sacrificaria e jogaria. Eu faço dama, ele vem para cá, eu vou. Ele vem, eu fecho ele aqui. Faz dama, se, opa. Faz dama, vai, né? E cercou cá, tá tudo em ordem. Cercou cá, tá tudo em ordem. Então vai, ó, pode ir, né? Tanto faz de um lado ou de outro. E provavelmente empate, ok? Então, quando ele sacrificou e veio, eu não vou lá, porque aqui ele pode ainda fazer umas anarquias dessa, né? Veja, passar isso, aquilo. Quando eu vi que ele veio, eu já vou lá cercar as duas, porque dá tempo de eu ir direitinho. Então, é muito melhor ele pegar e sacrificar as duas. Veja, e tem a morte da dama, ó. Aí, quando ele veio, que eu vim, não adianta ele sacrificar as duas cá e fazer dama, que eu faço dama lá, ó. E vou matar a dama, então não adianta ele sacrificar, né? E sacrificar as duas aqui também não adianta, ó. E fazer dama não adianta, né? Então, veja. O que que ele vai jogar aí? Não tem o que jogar, né? Então, veja. Quando sacrificou, tinha que ter vindo. Ele pegou e veio. Aí eu vou, ele vem, eu vou. E aí, fim triste de amor, né? Não tem mais o que ver, ok? E uma coisa que eu esqueci de falar para vocês, logo ali no comecinho,
E eu lembrei agora, deixa eu me ver aqui. Ah, é. Aqui eu lembrei logo no comecinho, veja os detalhes. Parece um detalhe bobo, mas não é, pessoal. Às vezes a pessoa, num afã de ganhar, né? Veja, troca, né? A branca vem, ele pensa, eu ataco, a branca sai, eu dou lá, ó, e pego as duas para trás. Só que quando ataca, tem essa anarquia aqui, ó, né? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Aí você seria obrigado a trocar, né? A branca vem, você dá o tempo. O que que acontece aqui? Essa peça ficou meio isolada, ó, né? Aí eu acho melhor a posição das brancas, ok? É isso aí, então, meus amigos. Um grande abraço a todos aí e até o próximo vídeo, né? Aguardando meus mestres aí, ok? Aquele abração e até lá!